porque hoje eu vou fazer rico versus pobre fazendo slime. E hoje, pessoal, eu tenho dois convidados especiais. Ei, gatinhos, gatinhas, tudo bem com vocês? Oi, gente, eu sou a Murilo. Então, gente, esse é o Murilo, como vocês já sabem, e eu acho que vocês já conhecem a Mayumi. Só que antes da gente começar o vídeo, vocês precisam deixar o seu gostei em menos de 3 segundos. Valendo! 3, 2, 1! Deixar o seu gostei! E, gente, olha, eu quero lembrar vocês que isso é só uma brincadeirinha. Eu e o Murilo não somos namorados e eu e a Mayumi não somos inimigas, tá bom? Então, bora pro vídeo! Nossa, como o dia tá lindo! Hoje é o dia certinho pra eu fazer a minha slime. Vou chamar ele pra fazer slime. Mas é só pra ver, porque só eu que faço a minha slime. Ô menino, vem aqui ver eu fazer slime. Opa, quer dizer, fazer slime comigo. Ah, você tá falando comigo? É, você mesmo. Vem aqui logo fazer slime comigo antes que eu mude de ideia. Ai, é comigo mesmo. Espera, eu tô indo fazer slime com você. Chega, tra-la-la-la-la-la, tra-la-la. Opa! Pra onde que eu tava indo mesmo? Ah, é! Era lá na cabaninha da diversão. Mas só tem um problema! Opa, caiu. E, pera, não é esse problema não. O problema é que é lá perto da casa da Mayumi. Mas deixa ela pra lá, eu vou lá de qualquer jeito. Chega, chega! Agora eu vou fazer minha slime, hein? Presta bem atenção! Opa! Mas que hora que vai ser minha vez? Como assim a sua vez? Ué? Você chamou pra eu fazer slime com você? E só você que vai fazer? Lógico que não, você não vai fazer. Eu chamei você aqui pra você olhar, não pra fazer. Só eu que faço minhas slimes. Nossa, que menina mais chata. Quer saber? Eu vou sair daqui. E como ela é chata, viu? O melhor que você faz é ir embora mesmo. Olha se não é a Bianquinha ali, hein? Sempre tá em todos os lugares que eu tô e sempre me irritando. Eu te irritando? Você que me irrita sempre! Ai, Bianquinha, como você é chata! Olha só a minha slime, parece um maracujá. Eu sei que você não tem uma dessa e nunca vai ter. Quer saber? Olha aqui, ó. Eu também tenho uma slime que talvez seja muito melhor que a sua, tá bom? É por isso que você não tem amigo. Fica aí sozinha. Slime é legal e todo mundo quer. Deixa! Quer saber? Eu não tô nem aí pra ninguém. Eu tenho uma slime e é isso que importa. Eu nem gostei daquele menino mesmo. Ele é um chato. Opa! Quem é aquele menino? Slime é legal. Opa! Quero brincar com ele. É legal. Vou chamar meus amigos pra slime preparar. Pegar cola e o glitch ativador para ativar. E a parte mais legal é a gente se sujar. Nossa, que slime legal! Só que bem que eu queria um amiguinho pra mim brincar comigo. Eu posso brincar com você? Tá bom, pode sim! Nossa, que slime incrível! Sim, foi feito por mim mesma com uma cola que eu achei lá na minha casa, Magic Slime! Não é você que tava brincando com a Mayumi? Ah, sou eu sim! É que ela é muito chata, eu não quis mais brincar com ela. É,
Eu te entendo. A Mayumi é chata com todo mundo. Mas parece que ela gostou de você. Ela te chamou pra brincar com ela? Sim, ela me chamou. Por quê? Porque você tá falando que ela gostou de mim. Porque a Mayumi nunca chama ninguém pra brincar com ela. Ah, mas ela é muito chata. Ela nem deixou eu fazer slime com ela. Só ela que queria fazer slime. É, esse é o jeito dela de ser. Ela também é chata comigo. Quer dizer, ela me odeia. Mas, já que ela gostou de você, eu tive uma ideia. Que ideia que você teve? Fala pra mim, por favor, fala logo. Já que ela gostou de você, a gente pode passar lá na frente dela de braço juntado pra ela ficar com ciúme. Mas só vai ser de mentirinha, né? Porque a gente não vai ser namorada de verdade, né? Ah, claro que não, né? A gente só vai fazer isso de mentirinha. Não é de verdade, é só pra deixar ela com ciúme. Porque ela não aceita perder pra ninguém. E se a gente passar de braços dados na frente dela, ela vai ficar com tanta raiva. Boa ideia. Vamos lá deixar ela com ciúmes. A mais chata do mundo. Sabe por quê? Porque você é se achona. Você não deixa ninguém brincar com você. E você é se achona de novo. E sabe o principal de tudo? Todo mundo que vai brincar com você, você fala assim: tá, mas você vai ficar só olhando. Não tem como brincar só olhando. Mas quem tem que usar minhas coisas sou eu. Mas você não entende que se você tá chamando uma pessoa pra brincar, é pra essa pessoa fazer junto com você. Não só pra ela ficar olhando o Mayumi, porque você é assim. Ah, então é por isso que todo mundo me acha chata. Eu não sabia disso. Na verdade, eu nunca tinha ouvido ninguém. Eu sempre achei que a pessoa era chata. É, esse que é o problema. Não tem como todo mundo ser chato, só você legal. Mayumi, vem aqui, ó. Vem aqui, ó. Olha, deixa eu te falar uma coisa, sabe, Mayumi? Eu tenho muita raiva de você, porque você sempre fica se achando. Mas eu posso te perdoar. Você promete que você vai mudar? Prometo, Izinho. E eu quero ouvir, o que que você vai mudar? Que eu não vou mais me achar e que eu não vou me achar melhor que os outros. É, e o que mais? Quando você chamar pra brincar? Eu vou deixar a pessoa fazer junto. Opa, a Bianquinha tá ali. Bianquinha, vem aqui, Bianquinha. O que que foi, vizinho? Você vai pedir desculpa pra Bianquinha também? Ah, mas até pra Bianquinha. Nossa, Mayumi, Bianquinha, você tá vendo isso? Ela não toma jeito. Ela não toma mesmo jeito. Ela fica... Nananana. Olha aqui minha slime, como ela é mais bonita do que a sua. Muito maior. Sim, mas sim. Você tem que pedir desculpa até pra Bianquinha, porque ela nunca fez nada pra você. Ela já fez sim alguma coisa pra mim. Ela já... Ela já fez sim. Mayumi! Desculpa, eu vou chamar até vocês pra ir lá em casa. Pra gente fazer um monte de slime. Aê! Slime legal e todo mundo quer brincar. Vou chamar meus amigos pra slime preparar. Então, gente, vamos! Tá, vamos, Bianquinha, vamos aproveitar que ela tem tudo, né? Todos os ingredientes do mundo, né? É, e os ingredientes dela é muito divertido. Tá, vamos lá pra sua casa. Vamos! E essa voz tá vindo dessa caixa. Será que é uma barata voadora que fala e faz xixi na nossa cara? Socorro, socorro. Eu vou me esconder aqui atrás. Eu posso abrir.